Edição de 2010 do SinesCat, uma prova que veio para ficar. É verdade, Paulo. A edição de 2010 deste evento foi novamente prendada com umas condições meteorológicas muito favoráveis para a prática da vela e, sobretudo, para a prática da vela em catamarã. Encontramos novamente em Sines, na praia Vasco da Gama, uns dois dias espetaculares com muito vento, muito sol. Vejam os rostos a começarem a ficar um pouco bronzeados destes dias. Aqui na Skippers Meeting, mais de 50 tripulações responderam à chamada, com uma frota espanhola muito forte a marcar presença este ano. E vamos ter aqui a oportunidade de acompanhar as diversas regatas do programa e logo no primeiro dos 2 dias de competição, um fantástico raid Sines-São Torpes. É verdade, começámos este ano com o famoso raid entre a Praia Vasco da Gama e a Praia de São Torpes, com uma largada muito sui generis, uma largada ao largo, à popa. Aqui vemos a dupla vencedora deste ano, com a vela 007, David Scully e Fernando Lamadri, uma dupla muito experiente, velejadores com cerca de 50 anos, muita experiência na classe rainha da vela de catamarã, a Fórmula 18. Aqui vemos já outra embarcação, o time Stinka, com Frederico e Duarte Ariosa. Aqui vemos um velejador solitário, a vela Espanha 954, com o Miguel Parrado, um velejador que ficou em primeiro lugar no Campeonato Nacional de Espanha também, e já com vários lugares europeus. Aqui uma outra dupla espanhola em Nacra Infusion, que é a dupla de António Fernandes e José Álvarez, uma dupla também que costuma praticar vela em várias provas em Portugal. Aqui vemos já uma dupla em Hobie Cat 16, outra dupla, o Master Carlos Clara, a estrear o seu sobrinho à proa, grande velocidade aqui, vejam as condições, nesta bolina folgada, com o barco a atingir velocidades espetaculares. Aqui já vemos uma nova classe que participou também este ano e na primeira edição, Dart 18, aqui uma dupla de Manuel Lopes e Daniel Vasconcelos. As tripulações regressam à praia, é o fecho deste raid Sines-São Torpes, na primeira jornada do SinesCat 2010. Classificações desta primeira jornada: na classe Dart 18, vitória para a dupla Nuno Rocha, Rui Sancho; na classe F18, vitória para a dupla David Scully, Fernando Lamadrid; na classe Hobie Cat 16, vitória para Tiago Clara e Isabel Rebelo; e finalmente na classe InterCities temos o Juan Sola de Espanha a vencer. Ora, InterCities, em concreto, do que é que estamos a falar? À semelhança das melhores organizações de provas deste género pela Europa fora, a organização do SinesCat optou por este ano incluir a classe InterCities, que aglomera todos os catamarãs que não formam classe, ou seja, com menos 6 do mesmo género. Vamos para a reportagem para ouvir aqui os vencedores neste raid Sines-São Torpes. Não foi mau, podia ter sido melhor, mas foi positivo, visto que chegámos em primeiro da nossa classe. Tivemos ali um despique a meio do raid, ali com o segundo classificado da classe Dart também, mas conseguimos chegar em primeiro. Estamos em quarto na posição, vamos ver se as coisas hoje melhoram, vamos lutar para que isso aconteça, para conseguirmos repetir o feito do ano passado, que é ganhar na geral. It was a very nice sail. It was the weather was very good. We had a little accident at the start. And so we started a bit late behind the rest of the fleet, but we had good luck and we sailed hard and we were able to catch them up and eventually pass them on the way back. And this is the second time this team is working together. How are things going? Very well. Normally I sail with my wife, which is sometimes good and sometimes not so good. But sailing with Fernando is a very good sailor and I have a lot of confidence in him, and that's very important between the crew and the skipper. As condições estavam ótimas, sempre bom vento, constante, muito sol, que ajuda, porque ainda não está muito calor, portanto dava para aguentar as condições no mar sem problemas. Y la verdad que muy bonito, un viento muy bueno, el mar muy bueno, muy buenas condiciones también, no había prácticamente olas. Y el nivel de los competidores muy bueno, la gente, la verdad que aquí en Portugal navega bastante bien, yo es mi primera regata en Portugal y navegan muy bien, muy buenos navegantes. Ora, e ainda na primeira jornada deste SinesCat 2010, a organização incluiu no programa uma regata algo surpresa, o Sailing Garina. Ora, em concreto, o que é o Sailing Garina? É verdade, Paulo. Este ano a organização do SinesCat decidiu atribuir um brinde aos velejadores com a introdução de um formato muito visto em alguns dos países com mais experiência nesta modalidade por essa Europa fora, que é a introdução das Sailing Garinas. As Sailing Garinas não são mais do que várias eliminatórias em cada classe, até restarem os dois melhores velejadores que combatem frente a frente, ferozmente, pelo prémio final. Vemos aqui, neste momento, a primeira Sailing Garina do dia, com a classe Dart 18 a fazer a sua estreia em plena Baía de Sines. A organização contou também com o apoio de todo o aparato de mar, a capitania, a resgate, enfim, todas as condições foram criadas para garantir a segurança e a espetacularidade do evento, que foi presenciado por milhares de pessoas ao longo do dia. Vejam esta dupla, a dupla vencedora da classe, o Nuno Rocha em trapézio, com o seu proa fantástico, sempre a manter o barco numa velocidade estonteante. Vemos aqui a esteira do barco, uma mudança de bordo, com a tripulação e o leme muito afinados. Reparem, qualquer erro aqui dentro da baía, com os ventos muito irregulares, paga o preço mais alto, que é justamente ficarem de fora da próxima etapa. Vemos aqui uma dupla da Associação Nacional da Torreira, o Luís Lopes com o seu proa. Reparem onde eles vão sentados, a meio da embarcação, para garantir um equilíbrio perfeito, aqui numa popa em direção à última boia, provavelmente à chegada. Aqui temos um grande plano da equipa sempre presente no resgate, o júri aqui com grande esforço, porque isto são um modelo de provas que exige muito do júri e da comissão de regatas também. Agora estamos a assistir à final, reparem bem, Nuno Rocha e Marcelo Leite com a sua mulher a Heidi, a fazer grande velocidade. Vejam esta largada, a velocidade com o Dart. O Dart tem uma bolina fantástica, este barco realmente, apesar de ser um modelo já com muitos anos, continua a ter condições para a vela muito particulares. Vejam aqui a dupla que ganhou esta primeira Sailing Garina, os grandes vencedores do dia, o Nuno Rocha, do Grupo Naval de Olhão, com o seu proa aqui também a meio da embarcação. Vejam bem o despique, lado a lado das duas tripulações, a disputa ao rubro pelo primeiro e segundo lugar nesta Sailing Garina. Todos os velejadores em terra a assistirem em silêncio a este despique. Vejam bem as rondagens muito próximas da boia, para não se perder um milímetro. Marcela, Heidi já em posição de fora, o segundo barco, aqui já a popa, com o vento a cair, em grande dificuldade para chegar à meta. Vejam onde vai o proa, quase na proa, na extremidade do seu Dart. Fantásticas imagens, realmente. Vitória para Nuno Rocha e também Rui Sancho nesta primeira grande final. Foi bom, o objetivo foi cumprido, conseguimos chegar à final e ganhar o nosso adversário. E gostámos bastante, por ser uma maneira diferente de fazer vela e de atrair mais público e de publicar a par do que se passa na vela, não é? Estar mais próximo e de podermos dar assim um retorno maior para os patrocinadores, porque a vela costuma se realizar sempre muito afastada de costa e o retorno aos patrocinadores não é sempre aquilo que nós gostávamos de dar, não é? E assim acho que foi positivo. E temos uma vertente desportiva diferente, com um contra um na final, não é? Sim. Parece bastante com a Taça América, em que é match racing, né? Um barco contra o outro, e apesar do fator sorte ser muito importante, acho que os detalhes acabam por decidir qual o vencedor. E agora o segundo conjunto de eliminatórias e depois também a respectiva final. É verdade, Paulo. Agora temos a classe rainha da vela de catamarã ligeira, a Fórmula 18. Vejam bem, 10 embarcações à partida para a primeira eliminatória da Sailing Garina, numa baía com muito pouco espaço. Estávamos todos muito apreensivos, mas reparem nestas imagens, são estonteantes. Basta ver estes pis no ar e realmente o colorido que se vê da baía é um espetáculo autêntico. Vejam bem aqui as tripulações a cruzarem-se, aqui a dupla da Bicasco, o António Santos e o Fernando Faneca já com o seu SPI. Vejam bem, aqui a dupla vencedora do SinesCat, mas que não ganhou esta Sailing Garina, o David Scully e o Fernando Lamadri, aqui num arco também, com os speeds a cor era outra de facto e as velocidades são também outras, é como se o barco metesse uma nova mudança. Aqui vemos o Pi e o Gugas, uma dupla de Oeiras, aqui com o seu novo Fórmula 18, ainda adaptarem-se às circunstâncias do barco, apesar de serem uma dupla muito forte e muito conhecedora da vela também. Vejam o barco todo, com o barco de sotavento no ar, espetacular, completamente. Aqui uma dupla também muito competitiva, o Nuno Rebelo Santos e o Pedro Yeti Martins, patrocinados pela Svitzer, aqui fantástico, uma cambadela, e aqui a aproximarem-se da linha de chegada também. Esta dupla teve algum azar nestas Sailing Garinas, mas uma dupla muito competitiva. Aqui temos um outro plano, reparem bem, os dois barcos da Bicasco, os dois irmãos, António Santos, Fernando Faneca e Luís Santos, com o seu proa Peste. Aqui já estamos a ver a final, foi um mano a mano literal, porque são os dois irmãos, muito engraçado, e cá estão eles a disputarem esta bolina. Reparem no barco a levantar, o Fernando completamente de fora com o António, e aqui no barco do Luís apenas o proa a optar por sair para trapézio, a prepararem os seus pis, já com os pis no ar, reparem bem, aí está, vejam isto, as duas equipas caem ao mesmo tempo sobre a água, a população em terra vai ao rubro, ouvem-se palmas e gritos por todo o lado. Vejam bem a espetacularidade do evento, como é possível, a mesma refrega de vento tornou sincronizada a queda. Vejam aqui, Peste, o leme da dupla do Luís Santos a tentar revirar o barco, mas sem se querer molhar, fantásticas imagens. Aqui o Fernando mais expedito a recolher o speed rapidamente para que o António conseguisse revirar o barco o mais depressa possível e para terminarem em primeiro lugar esta grande final. E agora, a última Sailing Garina do dia. É verdade. The last but not the least, como costumam dizer os ingleses, a classe com mais barcos vendidos de vela ligeira do mundo, a Hobie Cat 16. Vejam o colorido destas velas e a velocidade também. É de facto um barco para todos os tempos, para todas as idades. Aqui Bernardo Organ com o seu filho, a largar muito bem. Aqui uma dupla feminina, a única do SinesCat, Filipa Machado, a bordo do seu Hobie Cat também. Aqui os grandes vencedores desta classe, os jogadores que estão ao melhor nível europeu também da atualidade, Isabel Rebelo e Tiago Clara, num barco muito competitivo, um barco que fez recentemente os mundiais também, e uma dupla que esteve presente a Itália nos últimos europeus, uma dupla do melhor que temos visto e a grande vencedora desta classe nesta segunda edição do SinesCat também. Vejam agora as tripulações preparadas para um largo, o vento a cair muito, as condições desta baía eram muito difíceis porque o vento oscilava muito entre as várias boias, era o chamado vento sujo. Aqui vemos o pai do Tiago, o Carlos, a bordo com o seu sobrinho também, António Eliseu, um barco muito competitivo, uma dupla sempre a disputar os lugares da frente, seguidos muito perto de uma outra dupla, um campeão já nacional, Rodrigo Duarte, a bordo com a Joana Machado. Aqui cá está a dupla vencedora do dia, a Isabel aqui a saudar a equipa de imagem, sempre com muito boa disposição, também é muito importante na vela, as equipas terem confiança, terem um bom ambiente a bordo do barco, tudo muito importante. Fantásticas imagens também. A equipa de segurança sempre presente a garantir a segurança do evento.